A gente tem aqui a interação do Alex Marques, pré-candidato a vereador, que diz assim: boa noite, Targino, Geilson, Tamires, Davidson e todos os feirenses. Chega de escravidão e ditadura, monopólio e abuso de poder. Queremos uma feira livre, pensada e projetada para todos. Gostaria de aproveitar também e mandar um abraço para Alex Marques, que é aniversário de antes do dia hoje. Alex é engenheiro, é um cara extremamente competente, faz trabalhos e discute a questão da mobilidade em Feira de Santana. Parabéns, Alex. Feliz aniversário, e eu sei que você vai construir essa cidade junto conosco. E o Davidson, ele tem um projeto que me apresentou ontem, que vai fazer parte do nosso programa de governo, sensacional, espetacular. Obrigado, Alex.